Shumi. Ah, por que não quer entrar? Vitality, baixo, tem que baixar o caminhão desse. É. Deu? Abaixando foi. É. Tem alguns traders que se tu não baixa, ele não engata não. É o primeiro que eu pego no Eurotruck que eu preciso fazer isso. É pesado? Você carga 22 toneladas. Ah, pesadinho. Turn left. At the roundabout, take the third exit. Sinalizada aí, mas tudo bem. É, a placa tá. Tem uma placa na frente do verde ali. Achei que tá fechado mesmo. Árvores. Sim. Bem.
da pedra aqui, ó, das esturas. Você ficou com as rodas no ar aí. É, ele deu uma tombadinha de leve. Mas a... quase que fiquei também. Você vê que é bem diferente mesmo. A impressão minha, ou resolveu aquele negócio lá do o problema que tava. O problema que tava o Eurotruck. Até agora não. É que a gente não tá lá no West Balkans. Ah, pode ser. Aqui é leve. O problema pode slow down. Aí meio estranho. É, essas coisas. Nossa, cara, PJ, tu tá arriscando, hein, PJ? Cara, mas a curva nem é assim, velho. Não tô entendendo que ele tá tombando tanto. Outro problema que, assim, eles tinham e tem nessas partes mais antigas do mapa, e esse DLC aí inclui por ser antigo, muitas dessas curvas em alta estrada grande são um pouco fechadas demais, né, pra velocidade. Eles arrumaram isso daí nos DLC mais novos, né? É, não sei, acho que tem uma curva. Outra coisa é que grande parte da... Não, ainda tá acontecendo. Acabei de ver acontecer com o caminhão do Jobson ali. E voltar? É. Mas eu ia falar que geralmente essas curvas, elas são com camber, né? Tem o ângulo da curva favorecendo ela, né? Aqui, pelo jeito, não era, né? Não, acho que não... Mas esses caras vão me foder aqui. Ele vai entrar, se não esperar. Ele vai entrar. Tem espaço que vai. Era só impressão mesmo, continua a mesma bosta. É que isso aí na verdade é sync de multiplayer, né? Provavelmente. Não, e o detalhe é que eu tava reparando na hora que eu tava vendo a lista das pessoas conectadas e tudo mais. Você tá com 4 milissegundos de ping e eu tô com 2. É a melhor situação possível, né? É. O bagulho tá melhor que só se estivesse em LAN, né? Então. É, pra mim isso aí não existe, porque eu vejo vocês tudo desse jeito. Eu tava vendo, dá pra ver pelo PJ agora, o caminhão do Jossa do lado ali, dá pra ver. Meio zoado. A impressão que eu tenho aqui no American Truck não é tão ruim assim. Por algum motivo. Será? Essas entradas é meio tosqueira. Ah, tá bem inferior às coisas mais recentes. Olha, os caras esperados, viu aí? Não vai precisar matar ninguém dessa vez. Pois é. Coisa bem boa. Eu tava esperando, porra. Nossa, tá certo. O cara já queria ir na hora que eu embiquei ali. Ele só deixa um por vez. Ele só deixa um, porra, tá querendo. Não, deixou dois. Deixou dois que tu fez deixar dois. Passa boiada. O cara escolheu, né? Se ele morreria ou não. Decidiu viver. Exato. Tá certo. Já o cara do busão lá, você viu? O cara do busão teve escolha. Coitado. Aquele lá não teve escolha, não. Get ready to turn right.
turn right. Essa pradinha aqui é bem feia. Dijon, e tem uma parte da França que é do mapa original, né? Mais pro norte ali. Get ready to turn left. Estrasburgo. Não sei se Dijon vou ficar não, não, é. Fiquei. Não, pra virar a direita pode, Sérgio. Não, né? não sou tão burro assim. Sou tão burro quanto apareço, né? Ai, cara. E é melhor os trailers, Sérgio, ou não? Minha bosta. Como é que é? É melhor a pintura dos trailers ou é minha bosta? É diferente. Assim, até agora eu só vi esse do Carrefour, que é ok. Vocês tudo no mesmo lugar? Agora que eu reparei, ó. Sabe aquela água que você coloca como enfeite? Ela balança. Ela balança. Balança. Carlos. Ué, já brincou lá com os amigos lá, pô? Já voltei. Sei. Chega da graça. Eu adoro esse áudio. Esse, o No Mark No, é o melhor. Ah, temos aqui também. É muito bom. Ai. Mike, muito bom, né? Que arrombado lá. Dois arrombados, né? Dois arrombados. Arrombated. Dois arrombated. Pelo menos a resolução do é maior. Textura é maior, isso eu vou falar. Mas acho que esse era o meu maior. Minha maior incomodação. Mesmo no VR era muito notório que a resolução era baixa. Incomodação? É, um incômodo. Mais inflacionado, entendeu? Exato. Aproveitar pra comprar os caminhão velho que quiser, né? Porque não vai ter mais, né? Tem que lembrar disso. Aqui não tem jeito. Que vai ser o que é. É o que é e acabou. É porque eu tenho os caminhão muito velho, meio feio, né? Não... Vacas magras, Sérgio? Aqui eu sou pobre. Aí o Sérgio tá com... Na ponta do lápis, Sérgio. Essa entrega deu prejuízo. Não chegou o caminhão. Prejuízo eu não digo, mas... Ela vai fazer a revisão de 5 km lá, já era. É que não tomou multa, né, Sérgio? Se tivesse tomado uma multa, já era. Não, a carga pagou pouco. Tirar o pedágio e o combustível. Mais a viagem do Sérgio. Aí não deu nada mesmo. Foi lucro mínimo essa daqui, né? Nossa. Lucro do Ibope. 2 pontos pra cima e 2 pontos pra baixo. É. Roda tapiano! Tu.